de olhar para o chão enquanto dança. Eu sou a Mari, sou fisioterapeuta e eu ensino mulheres adultas a dançar balé com confiança e graciosidade em menos de 3 meses. Então, já me segue aqui para você não perder nenhuma dica. Primeiro ponto, você já se perguntou por que que você olha para o chão enquanto dança? É que olhar para o chão é um vício. Talvez no início da sua jornada de balé você se sentia um pouco insegura, com medo de errar, com vergonha de subir o olhar e aos poucos o seu cérebro entendeu que para você dançar, o olhar tinha que ficar para baixo. Mas Mari, como é que eu faço para mudar isso? Ocupe o seu espaço. Está na hora de você ressignificar a sua dança. Você tem direito de estar ali, você paga a sua mensalidade e você está ali para aprender e praticar. Orgulhe-se disso, suba a cabeça, busque olhar para frente, ver o que está olhando enquanto dança. Aí você vai começar a perceber os movimentos que você está olhando para o chão e vai começar a corrigir esse olhar. Aos poucos, olhar para frente vai ser o seu novo padrão de movimento e você vai parecer muito mais confiante e graciosa dançando. Gostou dessa dica? Então, ó, dá um curtir e compartilhe essa dica com outras bailarinas adultas para ajudá-las também. E agora me conte, você já percebeu que olha pro chão? Ou é a sua professora quem sempre fica te alertando sobre isso o tempo todo?